Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. Bastidores da Águia 4x4. BDA, seu canal de caminhonetes classe A. Seu canal preferido, hein, moçada? Seu canal preferido. Vamos falar a verdade. Fala a verdade. O pessoal tá dizendo aí que já cancelou a inscrição em outros canais. Já só quer saber do BDA. BDA, BDA, BDA. BDA para... BDA forever. Beleza, moçada? E não adianta reclamar. Mais uma Toyota Hilux, né, Dimas? É isso aí, moçada. Toyota Hilux 2017, modelo Tubarão, moçada. Moçada, o que essa caminhonete vai ter de especial? Primeiro, a revisão light, certo? 100 mil, revisão light. Vamos ver certinho o que precisa fazer. Vou ver com o cliente aqui. O que que eu... Acho que hoje será a revisão light. E vamos programar revisões mais pesadas daqui pra frente. Troca de óleo de câmbio, descarbonização, troca do filtro pressurizado, certo? O que essa caminhonete tem de especial, moçada? Já é a terceira revisão que ela faz aqui, mas é a primeira que eu filmo. Ou seja, essa caminhonete, se eu não me engano, eu vou ver certinho ali o dia que ela, o tanto que ela roda, mas é 40 dias. Não vou falar nem o dia aqui. Certo período que ela roda 10 mil quilômetros. Ou seja, teremos mais uma Hilux para monitorarmos de 10 em 10 mil. Se o cliente permanecer nosso cliente aqui, não vender a caminhonete, ele já é cliente antigo. Se ele não vender, teremos essa caminhonete branca para acompanhar como uma Hilux permanece de 10 em 10 mil. Assim como uma Hilux incrivelmente vermelha. A gente não acompanha ela de 10 em 10 mil? O último vídeo dela, moçada, descarbonização e troca do filtro pressurizado. Que filtro, que vídeo top aquele, né? E essa aqui, agora tá começando. Começamos com ela com 70 mil, 70, 80, 90, 100. Então foi com 80. Tá, não me lembro agora, moçada. Só sei que tá as revisões aqui. E vamos parar de lenga-lenga, vamos correr pro abraço e vamos ali pra ver o vídeo. Vocês querem ver vídeo, né? Mas eu só vou mostrar depois da caminhonete. Só depois que você se inscrever no nosso canal. Só depois, beleza? Se inscreveu? Ativou o sininho? Então vamos ver o serviço agora. Olha lá, moçada. Protocolo Águia de revisão light. Capa nos paralamas, você já conhece. Tá? O Flash Neg. Flash Neg essa semana está impossível, moçada. Ele sabe quando está impossível? Então é ele. Tá daquele jeito. Está com a nossa... Esse uniforme aí é 2015, Alex, esse uniforme? 2015 não, 15 não, não é tudo isso não. Esse uniforme do Flash Neg, moçada, é 2017, eu acho, esse uniforme aí. Por que eu falo isso? Mostra aqui, Flash Neg, deixa eu mostrar pra galera um detalhe. Ó, moçada, nessa época a gente tinha parceria com a Valvoline, tá vendo? Hoje é com a Repsol. E com a Repsol eu pretendo ficar bastante tempo, moçada, porque eu achei um óleo superior. Achei não. Eu senti que é um óleo superior. Aí o Ney Vlogs pediu, Netão, sorteio um uniforme da Águia pra nós. Beleza, moçada. Todo ano a gente faz um uniforme novo, né? Então aquele modelo de 2017. Tem um modelo, esse meu aqui. Essa minha camisa é modelo 2018, se eu não me engano, 2019. Aí tem um modelo 2020, que é o que o milionário tá usando aqui. Vamos lá no milionário. O Mr. Hilux. Aqui ele, moçada. Esse uniforme do milionário, ó, é o 2020. É o milionário. Olha aí, moçada, o Mr. Hilux. Quando você vê ele sem boné, é porque ele cortou o cabelo, igual eu, tá vendo? Eu falo do milionário e sou igualzinho. Tá vendo que eu sou sem boné? Porque eu cortei o cabelo. Aí nós corta o cabelo e fica sem boné. E aí, moçada, o Muso tá com o uniforme 2017, eu acho, o Muso. Então esse do Flash Neg acho que é 2016. Deixa o Muso aparecer aí. Cadê o Muso? Moçada, então, aí voltando a falar da história da ideia do Nevlogs, a gente fazer mandar no superchat da live um uniforme da Águia. Beleza, vou fazer um sobrando, beleza, moçada? Vou fazer tamanho G, o que vocês acham? Enfim, uma Toyota Hilux com 100 mil quilômetros, moçada. Vocês perguntam a quilometragem, né? 100 mil quilômetros. Moçada, eu vejo o pessoal falando desses carros... Carro normal, carro baixo, gasolina. Aí eu vejo assim, óleo prolonga, como é que é? Óleo
Visgos, olho para alta quilometragem, olho para motores com mais de 100 mil quilômetros. Moçada, 100 mil quilômetros para Hilux, tá sentando anel agora. Entendeu? Eu não entendo isso. O pessoal fala 100 mil como se fosse uma quilometragem astronômica. A garbosa vai tirar 1 milhão de quilômetros, né, Dimas? Então, moçada, o pessoal fica falando que eu sou fanboy de Toyota, não é isso. É que a gente vê que as pessoas usam 100 mil quilômetros como uma quilometragem. Oh, que fabuloso, 100 mil quilômetros. Para Hilux, 150 mil para trocar a dentada. Correr dentada de Hilux troca-se com 150 mil. Este modelo aqui, modelo Tubarão, tem corrente de comando, beleza, moçada? Então vocês estão vendo ali, ó, uma caminhonete com 100 mil quilômetros. Aqui ele, moçada. Lá vem ele, não, moçada. Olha o caminhar desse homem. Olha a simpatia. Olha o charme, pessoa. Olha aí, moçada. Ele mesmo. Ô, Muso, para aí, moça. Moçada, e esse uniforme do Muso? Esse é o uniforme 2017, né, Muso? É. Deixa eu ver aqui. Pera aí, não. Esse do Muso é 2017. Do Fastnag 2018. Do... Não. 16 do Fastnag e 17 do... Esqueci. Moçada, não sei. Esse é o 18, eu acho. Esse. Não, 18 não é... Esse é o 18, né? É. Esse é o 18, então, moçada. Esse é o ano 18. Do Fastnag 17 e hoje é 2020. 19 é o que eu tô usando aqui, beleza? Aí ele, moçada. O pessoal falou que vocês têm que aparecer no vídeo. É? É. Aí abraço pra todo mundo aí. Bésame. Bésame mucho. Aí ele, moçada. Fastnag. Moçada, vocês viram o Fastnag sério assim no vídeo? Não dá pra acreditar que é a mesma pessoa. Se não dá pra acreditar. Eu acho que ele muda de personalidade no vídeo. Só pode. Ele passa o dia inteiro cantando, moçada. E remendando todo mundo, tá? Remenda todo mundo. É ou não é, Fastnag? Você não faz isso? Tá certo. Moçada, olha aí. Voltando a comentar sobre a caminhonete. Uma Hilux com 100 mil quilômetros. A gente olha o motor. Acabou de tirar o pé de aço, moçada. Nem um vestígio de vazamento. Olha que coisa soberba. Nem um vestígio de vazamento. Nada, moçada. Absolutamente seca. Certo? Nada. Você vê que tá tudo original. Suspensão original. Olha a etiqueta do amortecedor aí, moçada. Netão, mas o amortecedor não é para trocar com 80 mil? Pois é, moçada. Com 80 mil é o... Digamos, o protocolo de quilometragem de troca de amortecedor. Mas o cliente falou que não tá sentindo nada. E é para fazer revisão light por enquanto. Aí aqui a gente vai fazer uma revisão light nela, certo? Estamos olhando aqui por baixo. Vocês estão vendo, moçada? Nada de vazamento. Olha que perfeição para 100 mil quilômetros. É impressionante. Impressionante. Claro, moçada. Todas essas caminhonetes de hoje em dia, a grande maioria também permanecem assim, né? Vamos ser justos. Mas a Toyota tem a sua água mais que ela permanece ainda mais tempo, vamos dizer. Aqui, ó, a etiqueta do Cardan. Certo? Opa, batendo no celular. Olha aí, moçada. Vamos ver aqui de onde que é feito esse cardan. Ó, Toyota. Dana Argentina, divisão de cardanes. Olha aí, moçada. Dana da Argentina, divisiones de cardanes. Number parts 37100KE90. Feito 22/11/2016, moçada, esse cardan. Esse caminhonete 17, então foi feito no final do ano e montado 2017, beleza? Olha aí, 22/12/2016. Aí, moçada, a etiqueta do cardan com 100 mil ainda tá grudada no diferencial do cardan. Fala a verdade, moçada, até a etiqueta é boa. Né, Divas? E aí, moçada, a dona Samara contou aí que o Dimas morre de rir lá. Ele põe o BDA lá e fica rindo à toa, o Dimas, moçada. Ei, Diva, velho. Tá certo. Olha aí, moçada. A Hilux incrivelmente branca. Então, moçada, nós temos a possibilidade dessa caminhonete também fazer parte desse... De fazer revisões de 10 em 10 mil, beleza? Agora a gente vai soltar o óleo. Solta o óleo motor, né, moçada? Ali no... Faz a drenagem do óleo do motor e aí baixa. Enquanto o óleo vai sendo drenado, ele vai escorrendo, ele vai engraxando o cardan. Ele vai engraxando o cardan dela,
regulando o freio, reapertando o grampo, enfim, moçada. Protocolo Águia e revisão light. Aí quando abaixa, a gente faz a parte de cima, que é lavagem dos alojamentos de filtros e tudo, moçada. Drenagem do óleo. Olha lá, passou a pingar. Aí, moçada. Seu flash negro, moçada. Flash negro é problema, hein, moçada. Olha aí, moçada, óleo escorrendo. Bem queimado, né? Como óleo diesel. Como todo motor diesel. Óleo fica preso, moçada. Moçada, olha o motor diesel. Você colocou o óleo novo, deu partida, fica preto na hora, beleza? Então, eu até falei isso em outros vídeos, né? Sempre repito isso, mas é a realidade dos fatos. Combinado, moçada? Então agora vamos prosseguir com a revisão light, moçada. Enquanto isso, você vai dando bicada no like e se inscrevendo no canal. Prosseguindo com a revisão light, moçada. Olha a técnica do flash neg aqui para trocar o filtro. Ele soltou o filtro ali, tá vendo? Ele frouxou o filtro. Aí o filtro, como ele tá de cabeça para baixo aqui, ó, ou melhor, de boca para cima, ele solta esse óleo aí. Aí o que acontece? Ele deixou aqui o coletor embaixo e agora ele remove o filtro e joga dentro do coletor. Não é isso, flash neg? A técnica. Este é o menino de ouro, moçada. Olha lá, aí. Aí, deixa parando aqui, moçada. Tá drenando do filtro, certo? Aqui do cárter já foi feito. E claro, moçada, a devida instalação de uma arruela de vedação nova, certo? Sempre, moçada. Trocou o óleo, coloca uma arruela de alumínio nova aqui, coloca. Você deixa velha, ela esmaga, daqui a pouco começa a esticar a rosca do cárter. Aí por causa de uma arruelinha de R$3, você tem que mexer num cárter. Beleza? Então é isso aí, moçada. Trocando aqui. E claro, moçada, protocolo Águia, vocês já sabem, né? Graxa azul. A famosa graxa azul. E o flash tag já passou, moçada. Tá impossível, moçada. Olha o vestígio, a prova aqui, moçada. Graxa azul. Nos cardãs. Aí tem gente que tem raiva da minha graxa azul. Entendeu? Tem que ter uns comentários dos haters. É, não sei o que, graxa azul, graxa azul. Vocês só ficam falando essa graxa azul. Pois eu falo mesmo, graxa azul, graxa azul, graxa azul, graxa azul, graxa azul. Sabe aquelas crianças? Birrenta. Pois é. Você que tem raiva da graxa azul, pra você, graxa azul, graxa azul, graxa azul, graxa azul. bora lá, moçada. Revisão light, Toyota Hilux. Repito, aqui eu acredito que teremos um carro para nós fazermos fazermos avaliações dele de 10 em 10 mil. Que é cliente nosso já. E acho que já tinha a terceira revisão, como eu comentei com vocês. Eu vou puxar pela placa ali e vou falar para vocês qual é o número da revisão e quantos dias que foram o intervalo dessas revisões. Beleza, moçada do BDA? É isso aí. Moçada do BDA, vocês sabem que todo vídeo do BDA tem uma novidade, tem algo muito interessante. E agora vai uma dica de US$1 milhão. Numa live, o pessoal perguntou para mim sobre entrar água no diferencial, qual que era a solução, moçada. E eu expliquei para ele um extensor do respiro do diferencial. Eu vou mostrar agora com exemplo, moçada, que a Hilux 2020 já vem com o extensor que eu desenvolvi aqui na Águia Automecânica. Não, não foi o que eu desenvolvi não, moçada. Eu vi na SW4. O de Everson, na dele, tem esse extensor já. Vou mostrar aqui. Moçada, olha que interessante. Temos aqui uma caminhonete 2020, fazendo revisão light, 2020, 2017. E a Garbosa ali do lado. Vou mostrar pra vocês. Vamos lá que vocês vão entender. Vou mostrar primeiro o da Garbosa. Aí ele, moçada. Olha o da Garbosa, moçada. Vinha dessa maneira aqui. Deixa eu por aqui, ó. Esse é o respiro do diferencial. Este aqui, ó. Ele vinha dessa maneira, dessa altura aqui, certo? Só que, moçada, uma caminhonete dessa aqui passando uma poça d'água mais profunda, já entra água por aqui, ó. Por mais que tenha uma vedaçãozinha, uma borrachinha aqui, aqui tem um, digamos, tem um,
tipo um sifão de banheiro assim, vamos dizer, é mais alto aqui, enfim, a água entra por aqui, certo? Por mais que tenha uma certa cuidado, a água entra pelo respiro. Qual que era a solução? É você colocar uma conexão aqui no diferencial, uma conexão aqui, liga a mangueira nessa conexão, sobe, certo? E prende aqui em cima, em algum lugar aqui em cima. Aí você prende em algum lugar aqui em cima. Na garbosa eu vou fazer isso, eu vou prender neste buraco aqui, ó. Vou prender bem aqui, ó. Bem aqui, ó. Tá vendo? De lá aqui. Dali, o respiro ali, até aqui. Aqui nessa Hilux 2017, moçada, já tem esse recurso. Olha que interessante, de fábrica. Lembra que eu falei para vocês que as caminhonetes vão se atualizando e melhorando em pequenos detalhes? Pois é, esse é um detalhe. Temos a garbosa ali 2000 com o respiro original ou suspiro, e aqui essa 2017 com o recurso que eu falei para vocês, moçada. Olha aqui a diferença aqui, ó. Ó. O respiro tá aqui no mesmo lugar, no buraco dele, né? Só que a gente tira essa braçadeira aqui, ó. Tá vendo? Tira a braçadeira. Puxa a mangueira, ó. Olha, olha a conexão aí, tá vendo? Você coloca aqui, prende no, na carcaça, uma conexão, coloca a mangueira em cima. Baixa um pouquinho pra mim aí, Cristina, a caminhonete. Coloca ali, tá vendo, moçada? Olha aí. Mais um pouco. Mais um golinho. Aí. Aí, moçada. A conexão tá aqui, ó. A porca da conexão aqui embaixo. Roscada na carcaça. A mangueira sobe. Tá vendo? E lá na ponta da mangueira, olha o respiro lá. Olha ele aí. Tá vendo ele aí? Preso na ponta da mangueira. Tá vendo? Então, moçada, esse pequeno recurso aqui, ó. Uma extensão aqui. Coloca uma mangueira presa lá na travessa e você deixa lá no alto. Esse pequeno recurso já evita de entrar água no diferencial traseiro. Eu já entrei em contato com a concessionária agora, Sinop. Pedir aquela extensão ali, eles vão falar pra mim, se tiver extensão original, já vou colocar na garbosa. Se não, eu vou pedir umas 10, deixar no estoque aí, que aí quando precisar, a caminhonete precisar, já vou instalar já. Aí, moçada, você fala pra mim, vamos instalar um respiro no seu diferencial traseiro? Um respiro desse, moçada, é o quê? 10 pila? A pecinha ali? Aí você compra a conexão, a mangueira, a braçadeira, mão de obra. Aí você fala pro cliente que é 150 reais botar um respiro, ele fala que, ô meu Deus do céu, que preço é esse? Mas não, moçada. É a mão de obra, beleza? Mas também isso é uma falha até nossa. Nós temos que comunicar para o cliente como é que é feito o serviço, certo? Não é só a peça em si. Como eu já contei para vocês um dia, que eu instalei uma graxadeira num cardan dianteiro da Hilux que não tinha, mas não foi só aquela biquinha de graxar. Tiramos o cardan fora, foi no torno, fez o furo, fez a rosca, colocou a graxadeira, 50 reais. O cara falou que estava cobrando 50 reais no bico de engraxar. Até perdi o cliente por causa disso. Mas na época tinha um gerente... Muito serviço aqui também, moçada, beleza? Mas enfim, desta maneira, moçada, original, como vocês viram, é ali na carcaça e o atualizado vem essa extensão, facinho de fazer. A SW4 de Everson, aquela SW4 dele 3.0 turbo, no diferencial dianteiro tem esse recurso. Aí ele até me perguntou num vídeo, Netão, o que é isso aqui, Netão? Ele me mostra um vídeo assim, com o suspiro no alto. Aí eu falei pra ele, cara, não mexe isso aí não, que é o botão de alta destruição da caminhonete. Brincando, né, moçada? É o suspiro, beleza? Então esse recurso já tem há algum tempo e, por incrível que pareça, na garbosa não vinha. Vou colocar nela. Combinado, moçada? Garbosa, revisão e atualizando. E revisão light da Hilux aqui. Top, né, moçada, essa dica aí? Fala a verdade, hein? Então, moçada, vamos ver se tem um extensor para vender da Hilux 2016 diante para a gente instalar nas garbosas. Garbosa? Garbosa não, no modelo garboso, porque garbosa só tem uma. Aí, moçada, e para completar a informação, olha aí a conexão dá certinho. A conexão dá certinho ali, ó. Tá vendo? Você só tira o suspiro, o respiro. Ó. Você tira o respiro e coloca a conexão. Que beleza, hein, Freshneg? Olha que beleza aí, moçada, ó. Olha o respiro ali, ó. Só tirar um e colocar o outro. Opa, caiu, Freshneg. Pega pra nós, por favor, ali. Então, moçada, dá certo o serviço, ó. Este é a conexão, esta é a conexão, ó. Então, eu vou encomendar umas 10 dessa aqui, se tem pra vender. Vou pedir umas 10 logo, deixa aí, moçada.
da Hilux 17, mas nós pôr nos modelos Garboso, que for fazer protocolo AG aqui agora. Se a sua caminhonete for vir para cá, para Sinop, para fazer a revisão protocolo Águia, já vou instalar esse suspiro atualizado nela, na traseira aí, beleza? Mais um serviço, acabamos de desenvolver aqui, moçada, que top, hein, gostou? Bicada no like, hein? Bicada no like, se inscreve no canal aí, se inscreve, dá essa moral para nós aí. Aí, moçada do BDA, temos aqui o plano de manutenção dessa Hilux branca. Com 90.089.500, no dia 1/9/2020 ela fez a revisão, certo? Então hoje nós vamos carimbar o manual dela aqui agora, certo? Vamos carimbar o manual dela, deixa eu mostrar para vocês. Vamos carimbar o manual. E hoje é dia 25/11, isso? Muito bem, moçada, 26/11, certo? Vamos preencher o manual. 26/11/2020, andou 10 mil, né? Tá com 100, quanto que ela tá hoje? 100.083. Ela está hoje, moçada, com 100.083 quilômetros. No dia 1/9, é 1/9 a data que eu falei, né? 1/9/2020. Então, moçada, no dia 1/9/2020, ela tava com 90. E hoje, dia 25/11, ela tá com 100. 1/9, 1/10, 25/11. É uns 80 dias, né? É isso, Ana? 1/9, né? Aí 1/10, deu 30 dias. 1/11, 60 dias. Hoje dia 26, 86 dias. 86 dias, esse caminhonete andou 10 mil quilômetros. Beleza, moçada? Então nesse período aí, de 90 dias, teremos as revisões dela de 10 em 10 mil. Beleza, moçada? Bora lá! Toyota Hilux 2017. Revisão light, com a dica sensacional do suspiro do diferencial traseiro, moçada. Então vamos lá, moçada. Tá aqui a caminhonete pronta. Protocolo Águia, limpeza do alojamento, limpeza do filtro de combustível. E como o pessoal sempre pede, a melodia. Vai lá, Muso! Muita melodia! É muita melodia, né, moçada? Então, moçada, é isso aí. Revisão light. Como sempre, vocês, sempre uma novidade nos vídeos do BDA, seu canal Classe A. E vamos assim encerrar mais um vídeo, moçada, mais um vídeo. Já que o vídeo BDA, seu canal Classe A, a mensagem Classe A das gêmeas. Gente, eu tenho uma notícia muito legal. O canal de gêmeas tá mais de 15 mil inscritos. Cada vez que passa, vai entrando mais gente, mais inscritos. Está bombando, então não esquece de dar o seu like, se inscrever no canal e tocar o sininho das notificações. Beijo! O coração. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!